E todos bem-vindos, galera, ao canal e hoje que Farm Simulator 19 e estamos iniciando o nosso episódio 89, galera, aqui da nossa série aqui do Mapa Sul do Brasil. E galera, estamos aqui hoje, domingão, com mais um episódio top aqui da nossa série para vocês. Hoje, galera, a gente tá aqui indo aí no ponto de venda, tá vendendo, galera, mais uma carguinha da nossa cevada aí que a gente colheu ali nos nossos últimos episódios, para quem não acompanhou, beleza? Então, galera, já vai deixando aquele likezão, já vai se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito, beleza? E sim, bora, moçada. Tô tentando arrumar aquele espelho ali, porque, meu Deus do céu, que espelho ruim, hein? Galera, já vai deixando aquele likezão, já vai se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito, beleza? Temos chegando, galera, aqui na Vale Grãos. Temos vindo vender aqui. Hoje o preço da cevada tá mais alto aqui na Vale Grãos, tranquilo, então já aproveitei, já desci com o Mercedão com 22 toneladas aí do restante da cevada colhida aí no episódio de ontem, para quem não acompanhou. No início do vídeo apareceu lá em cima, né, que a colhedeira tava cheia. A gente tá colhendo a aveia, né, então as colhedeiras estão lá colhendo, tá, galera? Só sair desse barulho aqui, deixar a câmera desse jeito aqui, galera, para que vocês inscritos não escutem tanto o barulho do silo, beleza? O barulho do silo é muito ensurdecedor, né? Então, vocês inscritos não merecem ficarem com os ouvidos estourando aí, né? Por causa desse silo barulhento, né? A gente tá com saldo negativo de 25 mil, então, realmente a gente, esse dinheiro tá indo pro banco, esse dinheiro dessa cevada que a gente vendeu, e ainda faltou, deu 21 mil, então faltou dinheiro ainda para pagar o banco. Pois é, galera, lidar com o banco é coisa de louco, né? Pois é, eis a questão. Mas tudo bem, dá nada não. Paciência, logo logo a gente consegue se recuperar dessa dívida aí por causa da compra da colhedeira nova, né? Falar em dívida, galera. Como é que eu posso explicar pra vocês? Não, como é que eu posso não, né, Ria? É mais fácil. Simplesmente, galera, o preço da aveia tá 2 mil. Pois é, galera, o preço da aveia tá muito bom. Então eu pretendo colher pelo menos um caminhão cheio de aveia lá nos campos que a gente tá colhendo, beleza? E se a gente conseguir vender nos 2 mil, galera, vai dar uma grana muito boa para nossa fazenda. A gente vai conseguir aí dar uma recuperada, podemos dizer assim, no saldo financeiro da nossa fazenda até na próxima safra, né? E a próxima safra promete, gurizada, porque próxima safra temos planos. Planos de trocar de caminhão, planos de começar a trocar fazenda de lugar, que seria construir outros barracões, né? Então, vários e vários novos planos para nossa próxima safra, né? Próxima safra que vai ser soja e feijão, as duas culturas mais caras, né? Pra gente ter uma grana extra aí, né? Grisada sobrando, porque tá difícil ultimamente, né? Tá complicado a gente ter grana ultimamente aí na nossa fazenda, né? Então, vamos trabalhar aí para que logo logo a gente saia dessas continhas, né? É outra coisa, eu também quero trabalhar com os animais logo, galera. Quero começar já daqui uns dias, hein? A mexer com os cavalinhos, com as vaquinhas, entende? Então, fiquem ligados, gurizada, porque tem coisa boa para vir pra essa série ainda. Essa série aqui não tá morta, não, sabe? Tá não. Jamais, né? Não, jamais também é uma palavra um pouco mais forte, né? Então, ia ficar quieto. Bom, vamos estacionar aqui em cima o caminhãozão. A TC tá colhendo num lado, galera, e a John Deere do outro. Tranquilo, uma em cada campo, pra facilitar a vida, né, nem daquele. Acionar o caminhão aqui. Beleza. E é isso aí, galera. Vou mostrar para vocês bem rapidão aqui o preço da aveia. A aveia tá 2,20 na Cooperativa Brasil. Aqui tá subindo 1,731, mas eu acredito que ele não passe dos 2.000, tá? Se passar e a gente perder, não dá nada não. O importante é pegar esses 2.000 aí rapidão. Eis a questão. A colhedeira parou de colher. A John Deere. Eis a questão, o porquê, né? Pois é, parou. Não entendi o motivo. Mas tudo bem. E eu não consigo nem descarregar a bazuca, né? Meu pai amado.
vez em quando me admiro com a minha própria burrice. Meu Jesus. Papai amado. Galera, pra quem ainda não é inscrito lá no meu segundo canal também, vai lá, se inscreve no segundo canal, linkzão na descrição, um vídeo todos os dias às 11 horas da manhã no segundo canal, The Farming, The Euro Truck, The Forza, FIFA 23, que lança o mês que vem, vai vir FIFA 23 pro canal aí, lá pro segundo canal, na verdade. Então, se você não é inscrito lá, se inscreve, linkzão na descrição. E agora o nosso segundo canal é Rian Gamer BR, o nome, tá? Pra quem ainda não sabe. Belezita? Belezita, meus amigos. Meus amigos, meus companheiros inscritos. E galera, será que chegamos 44 mil inscritos? Pois é, eis a questão. Porque no momento que eu tô gravando, falta pouco, galera. Então, se a gente chegou aos 44, muito obrigado. Se a gente não chegou, muito obrigado do mesmo jeito. Porque, sem vocês, a gente não chegaria tão perto dos 44, né? Então... já tô muito feliz, muito grato a vocês inscritos, primeiramente a Deus, é claro, né? Porque sempre primeiramente a Deus, gurizada. Porque Deus é tudo na vida da gente, né? Deus e a nossa família são os pilares, né? Não tem o que dizer, né, gurizada? É, só agradecer realmente. Frentezinha pro vídeo. Eita, bom que eu subi no maquinário errado daí depois, né? Aí não dá. Aí não dá, né? Larga. Eita, Funce. O que que tu tá fazendo na tua vida, Funce? Funcionário ergueu a plataforma lá. Fez um cabum. Ué, por que a coledeira parou de colher? Ah. Na verdade, ela não parou de colher. Sabe por quê? Porque na verdade eu tô colhendo com o GPS, né? E eu não desativei o GPS antes de largar o funcionário. E daí, resumindo: se tu não larga o se tu não tira a colhedeira do GPS, o funcionário não vai colher também, entende? Então a culpa foi minha, gurizada. Achei, né? Pois é. A intenção que era terminar de colher hoje... as coisas. Simbora, gurizada. Vou colher um pouquinho aqui com ela. Aí depois, mais aí antes do final do vídeo, a gente colhe um pouco a PC lá também, porque senão vocês inscritos vão começar a dizer que o resto é o trabalho de John Deere daí, né, gurizada? Aí não dá, né? Aí não dá, né? Aí fica ruim pra mim, né? Ai, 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 gurizada. Só nós mesmo, né? Temos uma figura, gurizada. Olha lá, ó, a TC subindo lá, ó. Só enxerga a ponta da colhedeira. Lá ela, gurizada, ó. Sobe que um veneno, né, isso aqui, né? Envenenada, TC. Hashtag TC envenenada, pesada. Não, hoje merece. Não, hoje. Ih, olha lá. Deixei o trator do lado, eu acho. Mas é burro também, se rir. Mais burro que o Ria, só dois desse. Só dois do Ria. Aí não dá, né? Aí não dá, né, pesada? Aí não dá. Aí não dá pra querer mesmo. Quer dizer aquele, o patrão da fazenda é mais atrapalhado que o funcionário, né, pesada? Vai entender. Nada contra os funcionários, tá, pesada? Aqui a gente é funcionário aqui na vida real, onde a gente mora. Tá, só... só falei isso, tipo, só pra... pra descontrair, tá? Pelo amor de Deus. Hoje em dia a gente cuida o que fala, pesada, porque... vocês sabem, né? E nem daquele, pesada, eu falei isso aí só pra brincar realmente e tenho orgulho de dizer que a gente é funcionário aqui, pesada, porque morando aqui há 20 anos já, galera, faz que a gente mora aqui, o ano que vem vai fazer 21, porque dá com os dias todo aniversário, pesada, pois é, dia 24 todo aniversário, farei 21 anos, e daí o ano que vem, claro, se Deus permitir, 22, e daí fará 21 anos que temos morando aqui nessa fazenda, galera, na vida real. Por causa que eu vim pra cá, eu tinha um aninho, galera. Pois é. Uma vida inteira. E... a gente conquistou tanta coisa, graças a Deus. Então... gratificante. Morada aqui tanto tempo. Mas confesso. Já tô meio que enjoando.
Ai, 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 gurizada. Olhei aqui em roda das árvores, né? Aqui agora. Ah, verdade. Tava lembrando de uma coisa que a gente vai ter que fazer daqui uns dias. Mas vou deixar pra contar pra vocês em outros vídeos. Porque senão eu conto todas as novidades num vídeo só. Aí chega no dia de fazer isso, vocês inscritos nem lembram mais o que eu falei, né? E não dá, né? Então vou deixar pra contar em outros episódios, gurizada. Próximos capítulos desta magnífica série. É magnífica também não, né? Magnífica também não, né, pesada? Assim, uma série assim que dá pra assistir até. Não muito, assim, mas dá pra assistir. Eu vou regulando sempre a plataforma, galera, no mouse, sabe, a altura dela, para que ela raspe ou não no chão, entende? Quanto menos ela raspar no chão, mais ligeira a máquina sobe, tá? Então eu cuido disso aí, tranquilo. Mas bora que bora, né, pesada? Bora trabalhar aqui, bora com essa veia de uma vez aqui, porque ô, a veinha é bonitinha, hein? Rendeu bem até, gurizada. Olha aí, ó. Claro, nossa, não é dizer, nossa, que produção de aveia. Não, não é dizer isso, mas tem que dizer que ele é melhor colher isso do que não colher nada, né? É o que eu sempre digo. Grato pelo que a gente consegue colher, né, gurizada? Imagina se a gente não colhesse nada aqui, né? Plantasse e não desse nada aí, né? É igual na vida real, gurizada. Às vezes eu vejo aqui os patrões reclamando, ah, mas não deu isso, não foi aquilo, não foi isso. Né? Teve aqui esse ano que deu uma safra bem ruim, né? Nos soja aí, pra dar seca, né? Teve produtor aqui em roda, galera, que não colheu nada. Sabe? Teve produtor aqui que não tirou a galera nem pra comprar um pacote de arroz, tá? E é verdade mesmo, gurizada. Teve produtor aqui que teve que pegar o milho, galera. Nem pra silagem serviu, pesada. Pra vocês terem uma ideia. Não, juro pra vocês, gurizada. E vai fazer o quê, né? O cara teve que pegar e passar o agarro. Ele passou a grade, gurizada. O arado, né? Por cima do milho, galera. Porque não cresceu, né? Tipo, não chovia e tal. O milho ficou bem ruim. O cara teve que passar o arado por cima. E aqui na fazenda ainda foi colhido um pouco ainda. Tipo, não muito, mas colheram, eu né, nem eu falei pro patrão. Agradeço a Deus pelo que foi colhido, né, gurizada? Eu acho que é o que a gente deve agradecer, né? A Deus sempre. Não só quem é agricultor, galera, mas hoje comi uma coxinha da galinha. Beleza? Hoje agradece por ela, gurizada. Porque hoje a gente comeu uma coxinha de galinha. Mas quantas outras pessoas queriam ter comido essa coxinha, né? Às vezes a gente é ingrata demais, né, gurizada? Às vezes a gente tem tudo praticamente e, ah, um dia não deu pra sair ou fazer isso ou fazer aquilo. A gente já fica, ah, Deus, por quê? Não sei o quê, né? Às vezes a gente tem que parar pra pensar um pouco, né, gurizada? Bom, mas não é o vídeo disso agora, tranquilo, é farmingzão. É que eu viro palestrante, gurizada. Nada contra os palestrantes, mas é que eu falo demais, aí tipo eu começo a dar uma palestra aqui, né? Em vez de jogar. Eu sou muito motivado, eu acho. Nem sempre, gurizada, nem sempre, nem sempre. Tem dia que realmente dá vontade de desistir, gurizada. Realmente tem dia que dá. Mas ultimamente que o YouTube não anda entregando os vídeos, eu. YouTube, hein? Podia arrumar essa plataforma aí, né, pesadão? Pra quem aí de vocês inscritos que não tá recebendo os vídeos, galera, desativa e ativa o sininho de volta, hein?
Realmente eu percebi realmente uma queda nas visualizações nos últimos tempos, nos últimos dias, na verdade, tá? Realmente, galera, uma queda bem significativa, tá? A gente tinha em torno aí de 35 mil visualizações em 48 horas, galera. A gente tá tendo agora 27, 28, 29. Então, uma queda, galera, de 5, 6, 7 mil visualizações, gurizada. Vocês terem uma ideia. É muita coisa, né? Pois é. É muita coisa, gurizada. Mas, nada. Claro, dá uma entristecida, dá realmente uma entristecida porque a gente vive disso. Eu vivo disso, galera. Tá? Eu trabalho para isso aqui. Eu tiro a grana para pagar minhas contas daqui. Entende? Então, realmente às vezes fica um pouco preocupante a situação, tá, gurizada? Mas tudo bem, papai do céu tá no comando. Beleza, a colhedeira descarregou. Já bora colher de volta. Já vamos de novo porque não podemos parar, né, gurizada? Não podemos parar porque senão a gente vai atrasar. E resumindo, né? Não vai dar pra terminar hoje ainda. Meu pai amado. Vocês inscritos não aguentam mais ver eu colhendo, né? É colher, colher. A cevada, vender. Nós já vendemos, agora é aveia, né, gurizada? Agora não dá pra confundir o. As culturas, né? A John Deere aqui dá uma sofrida, né, gurizada? Por causa do morro aqui, né? Isso é normal, tá, gurizada? As outras colhedeiras também sofriam, tá? Eita, meu Deus do céu, essas árvores aqui estão me atrapalhando já. Bom, funcionário loucão, dá aquele pulão pra cima, né? Beleza, funcionário ativado. Vamos lá descarregar a TC. Eu ia dizer a CR. Descarregar a TC lá porque já tá cheia também. O John Deerezão na bazuca é um sucesso, né, gurizada? Antes, sem o John Deere na bazuca, os outros tratores sofriam, né? Meu pai amado. Agora, não só porque é o John Deere, tá, galera? Eu falei o John Deere pelo motor que ele tem, tá? É o maior trator da fazenda. Eu tenho que explicar desse jeito, porque às vezes eu falo, ah, só porque é o trator de John Deere. Aí a galera leva tudo a mal, né? Por causa da marca dos tratores. Aí eu tenho que explicar, né? É que eu não sei como é que pode. Eu acho que a John Deere deve ter pegado, deve ter batido neles, pesada. Por não gostarem. Por odiarem os tratores da John Deere, na moral. Ou de outra marca. Nem daquele, claro. Sempre tem um que gosta mais de uma marca do que de outra. Mas nem daquele, a gente falar e já reclamar, daí eu já dá vontade de dar uns tapas na testa. Entende? Já ficou pé da vida, gurizada. Eu já nem gosto dele, eu nem respondo no comentário. Ah, de novo, só porque é John Deere, eu já nem respondo, pesado. Porque a John Deere deve ter pegado, ter dado gasolina pro cara tomar, né? Na moral. Poxa vida. Eu fico feio da vida. Mas tudo bem. Vou passar por cima da veia aqui, porque tô perto do caminhão, senão não ia. Mas, só brincadeira, tá, gurizada? Mas é. Um pouco disso é verdade, porque, meu Deus do céu. Às vezes eu falo, ah, a John Deere, não sei o que, os caras já ficam, meu Deus do céu. Vocês têm que ver, por exemplo. É uma doideira. A loucura, caldeirão do Hulk. Bom, se embora. Não encheu o caminhão aqui ainda, mas tá de boas. Vai encher o caminhão, né? Nossa, galera, vai dar muita grana aí. Vai dar bastante grana essa aveia. E eu vou deixar pra vender amanhã ainda. Mas, credo. Eu sou louco. Vou deixar pra vender no próximo episódio com vocês, inscritos ainda. Ah, vocês vão ver se não. Terminar de colher, organizar a fazenda. Mas. Eita, aí o conteúdo pro vídeo de amanhã, hein?
Espero que vocês compareçam, né? Beleza, galera? Então vou finalizando o episódio de hoje por aqui. Espero que vocês inscritos tenham curtido. Quero agradecer aí a cada um que compareceu aí em mais um vídeo aí do nosso canal. E é isso. Um ótimo restante de domingo para vocês inscritos. Fiquem todos com Deus. É nóis. Valeu. Falou, galera.